Morto. Então ele não estava envolvido com drogas? Não. Me desculpa. Por que agora? A Bárbara. Ela sabia? Sim. Ela estava comigo quando aconteceu. E ela me convenceu que eu não devia contar. Porque senão eu seria considerada suspeita. Por que você sempre foi tão cruel comigo? Qual é, Marcela? Toda a situação com seu pai. Que situação? Meu pai descobriu que o seu pai tinha um caso com a minha mãe na fase terminal dela. Isso é mentira, Renata. Meu pai nunca, ele nunca conseguiu se envolver com ninguém. Desde que a minha mãe abandonou ele. Você passou em direito. Você sempre teve todo mundo ao seu redor. Sim, eu passei. Esses interrogatórios me fazem lembrar como foi horrível. Naquela noite em que o Júlio... Eu tô tentando fazer o que é certo. Pela primeira vez. Cláudio. Olha isso. São documentos, papéis do caso do Júlio, tudo que estava arquivado. Nós temos vários depoimentos, mas... Por que que o Luigi Gonzaga não foi interrogado na época? Era um caso pequeno, havia indícios de drogas, interrogamos poucas pessoas. Mas por que que você pensou no Luigi logo agora? Eu não sei se você sabe, mas o Luigi é dono de um dos alojamentos para estudantes daqui da cidade. O mesmo que o Júlio morava. Magali... Ai, por favor, Cláudio, eu preciso da sua ajuda. É só uma conversa, só para nós termos certeza de que não precisamos chamá-lo para interrogatório. Vai ficar bem sozinho? Bom, já passou do horário de recolher e a Bárbara foi morta às 11. Então eu tô 2 horas adiantada. E você? Eu acho que eu nunca mais vou ficar bem sozinha. Fazer o quê? Obrigada por ter me contado. Tchau, Marcelo. Tchau.
Renata? Alô? É da polícia de Santa Sara? Ela mora na rua Alameda. Mas eu liguei pra você. Marcelo! A gente precisa conversar. Eu acho que alguém vai atacar a Renata. Quê? Vem comigo. Marcelo, o que tá acontecendo? Só vem comigo. Marcelo, a rua. Alguém tentou me atacar. Cortaram a luz ali de casa e eu vi ele. Eu vi o assassino. Mas nossa casa tem luz. Impossível, eu sei o que eu vi. Mas Renata, não tem ninguém aqui. Por que eu ia inventar isso? Pra chamar atenção. O que você tá fazendo aqui, hein? Eu não tô mentindo. Renata, dorme lá em casa hoje, tá? Pega suas coisas. Agora ela tá mais calma e dormiu. Mas eu recebi os vídeos dela. É, eu tava aqui em casa e alguém ficou seguindo ela e me mandando os vídeos. Estevão, eu sei que é estranho isso que eu tô falando, mas não fala nada pra ela. Como assim? Onde você tá? É complicado. Tchau, Marcela. Beijo. Então eu sou complicado. E essa cara de preocupado aí? Olha, uma amiga minha foi atacada. Quer dizer que tem realmente alguém perigoso aqui na cidade. Pra uma cidade de 20, 30 mil habitantes, até que é bem movimentada, né? É, nós temos nossos problemas. Ai, então quem sabe o senhor não aproveita que eu vou ficar alguns dias aqui e tenta resolver esse problema complicado. Você não acredita em mim, não é? Eu acredito, sim. Não é estranho? Seu pai não dá nenhuma informação. Ai, eu não sei se ele sabe. E ele tem dessas. Do nada ele some. Sei lá, só acho estranho. Oi. Oi. Se esqueceu? Que a gente ia tomar café às 4 e buscar a Bianca na escola. Nossa, eu me esqueci completamente. Não, não tem problema. A gente pode marcar pra outro dia. Não, eu tô precisando sair. Me dá 5 minutos. Olha quem tá aqui. Esse mundo é maluco, não? É sim. O amigo virando crush. Esse mundo tá perdido. Eu não sou um... crush? Toda essa pressa pra pegar uma menina no colégio? Então, é que... Tá envergonhada, Marcela? É que sei lá. É estranho tudo isso que tá acontecendo. Mas você pode ficar à vontade. Oi. Olá, delegado Cláudio.
Em que posso ajudar? Boa tarde, Sr. Luigi. Nós poderíamos conversar um pouquinho? Claro. Entrem. Eu tava mesmo preparando um suco de tomate com abacaxi. Vocês tomam comigo? Não preciso, obrigada. Não, obrigado, Sr. Luigi. Mas sentem-se, fiquem à vontade. Muito obrigado. Eu não costumo receber visitas aqui. Tirando meu sobrinho, que entra e sai a toda hora, não para em casa nunca. É, essa é uma cidade de jovens. Ninguém tem tempo para um homem esquecido. Você tem muitos quartos para estudantes aqui. Não é um homem esquecido, Sr. Luigi. Só Luigi, policial. Eu não sou muito mais velho que você. Mas então, se não é pelo meu suco, o que é que traz vocês aqui? Sr. Luigi, o senhor conhecia Júlio Martins? O menino que foi encontrado morto no passado aqui? Claro, lembro. Nosso menino negrinho. Era um garoto bom, mas eu não era muito próximo dele, não. Sabe como é, né? A cor. Mas eu ouvi falar que ele estava envolvido com drogas, o que não me surpreende nem um pouco. Nada foi confirmado, Sr. Luigi. Mas por que isso agora? Magali e eu estávamos olhando alguns arquivos e percebemos que o seu depoimento não estava incluso. Eu mal conhecia. Do que ia adiantar o depoimento de um velho como eu? Não é muito mais velho do que eu, Sr. Luigi. Bom, Magali, acho melhor irmos. Sr. Luigi, muito obrigado por cooperar com a gente. Imagina, Cláudio. Prazer foi todo meu. No que precisar, eu estou sempre à disposição. E como está a sua menina? Cada vez menos menina. É, o tempo passa rápido, não? Bastante. E o Estevão? Não vejo ele desde ontem. Por que eu deveria saber do Estevão? Ele não dormiu na sua casa? Não. Eu devo ter me confundido, então. Tchau. Muito obrigado. Uma boa tarde. Até mais. Eu tenho que visitar uma amiga. A que sofreu o ataque? Você trabalhava com TI, não? Eu fiz faculdade, mas eu não terminei. Mas por quê? Virou interrogatório agora? Você acha que conseguiria entrar no meio de alguém? Ah, entendi. Aí o buraco é mais embaixo, mas eu acho que eu posso fazer esse esforço. Você lembra aquele vídeo que eu te mandei? O da menina que levou 3 tiros? Sim. Será que você... Ah, você quer virar o detetive agora? E eu tô abusando? Só um pouquinho. Mas eu não posso te garantir nada, porque faz muito tempo que eu não faço isso. Oi, meu amor. Posso assistir TV? Pode. Vai lá pra sala que a mamãe tá com visita. Nada de assistir filme de terror, tá, mocinha? Ai, Marcela, desculpa não poder te receber aqui. Eu tô no meio de um processo. Tranquilo. Beijo. Beijo. Vamos lá pro quarto. Eu não sabia que a Magali morava aqui no bairro. É, já tem um tempo. Mas eu acho que é melhor eu ir. Não sei se a Renata não tá me esperando em casa. Parece que agora vocês são melhores amigas. Ela tá precisando de uma amiga. Se eu pudesse ser essa pessoa, quem sabe assim as coisas não melhoram. Então, me conta como é que é esse cara. Achei que você fosse trazer ele junto. Ai, eu acho que eu tô apaixonado. Você não devia deixar ele se envolver tanto nessa história. Ai, deixa ele. É bom ter alguém por perto. Eu não sei porque não coloco um policial com cada uma de vocês. Qual é? A gente não tem dinheiro pra isso. Segurança particular. A Renata tem. Não. O pai dela tem. E tá sumido. E eu? Posso ser o seu. Uau. Essa foi bem direta. Eu juro que eu tô me tremendo por dentro. Se ele descobrir alguma coisa no e-mail do Juan. Se nem a polícia descobriu, você acha que ele vai conseguir? Pode ser perigoso? Pensa bem. Tem algo de muito insano em alguém que coloca uma máscara e simplesmente surta.
Todo mundo tem um monstro, Estevam. Você deveria deixar ele longe disso. Pro bem dele. Pro seu também. Volta na poça de lama. Não. Não. A senhora tem que pular nela. Eu digo, isso parece divertido. Eu ia mostrar isso pra Marcela, mas Eu achei melhor mostrar pra você primeiro. Você tá me assustando. Isso apareceu no meu computador esses dias. Tinha uma pasta na minha área de trabalho e, bom, eu fiquei apavorado. Juan, isso é sério. Eu vou ter que ficar com ele, tudo bem? Tudo. Eu não tenho nada pra esconder. Tem mais alguma coisa que você queira me falar? Não. Eu juro. De verdade. Não tem ninguém. Tá assistindo filme de terror. Eu te amo. Muito. Um pouquinho lá. Tem alguma coisa errada. Filha? Eu já falei que não é pra assistir filme de terror. Beatriz? Magali.